Você que sempre quis ter a cabeça invisível de graça no seu personagem aqui no Roblox, descubra agora os melhores métodos, né, as melhores formas, estratégias que ninguém te contou para ter a cabeça invisível, né, de graça. Exatamente o que você ouviu, de graça aqui no jogo, né, aqui no Roblox. Bora logo pro que interessa um pouco que eu vou ensinar tudo certinho aqui para vocês, né, todas as formas aí, né, para vocês terem a cabeça invisível, né, de graça aí no seu personagem do Roblox. Então bora lá, eu vou mostrar tudo certinho para vocês. Bom, vocês que são jogadores aí, né, de Roblox, assim como eu, com certeza vocês já viram um personagem, né, aí no jogo, chamado o Cavaleiro, né, Sem Cabeça. Pra quem não conhece, ele é um personagem, assim, que você coloca no avatar, e ele custa, né, ou custava, não sei se está disponível, né, ainda, aqui pra compra, né, caso alguém queira, não sei. Ele custava aí em torno de 31 mil Robux, exatamente 31 mil Robux. É, se eu estiver errado, por favor, me corrija aí nos comentários, tá bom? Mas se eu não me engano, era esse preço. Como vocês já perceberam, ele é extremamente caro. Então, por isso que muitas das pessoas buscam, né, outras alternativas aí, né, de obter a cabeça invisível de forma gratuita. E aí, nesse vídeo, né, ao longo desse vídeo, eu vou mostrando aqui pra vocês diversas formas aí, né, pra vocês terem a cabeça invisível de graça. Começando pela primeira etapa, né, pelo primeiro método aí pra ter a cabeça invisível de graça. Vocês logam aí na conta de vocês aqui no Roblox, aqui no jogo, né, tipo, sendo pelo site do Roblox ou pelo programa, assim, do PC. Aí vocês logam aí na conta de vocês, vão em loja do avatar, né, aqui em cima. Aí vocês clicam aqui em personagens. Aí depois vocês escrevem aqui em pesquisar por mulher urbana, que é o nome do boneco, né, no caso. Aí vocês clicam no personagem, que é esse daqui, que parece um personagem de anime, né, por algum motivo parece um personagem bem kawaii, né, meio de anime. Aí vocês compram esse personagem, ele é gratuito. Pra mim aqui não aparece o preço, né, mas é porque eu já tenho o item, mas ele é gratuito, então vocês só clicam no botãozinho verde, né, de obter. Aí vocês vão ter, né, esse personagem no inventário, né, de vocês aí na conta. Depois de vocês comprarem este item, né, essa mulher urbana, vocês clicam aqui em avatar, aqui no canto. Aí vocês vão aqui, ó, deixa eu ver que eu esqueci por um momento. Aqui, ó, em corpo, vocês vêm aqui em corpo, tá vendo? E aí vocês vêm aqui, ó, cabeças clássicas. Aí vocês clicam aqui, ó, em mulher urbana, que é a cabeça dela, aquele personagem. Deixa eu só tirar a máscara, porque senão vocês não vão conseguir ver, né? Eu também vou tirar o meu rosto. Nossa, ficou bem estranho, né? Deixa eu tirar esse rosto, porque senão não vai funcionar, né? Lembrando que vocês precisam usar um rosto que seja apenas com traços pretos, né? Tipo, que seja só um desenho simples, assim, preto. Então eu vou colocar o padrão do Roblox. Mas se vocês, por exemplo, colocarem um rosto, né, com cor, assim, né, como vocês estão vendo aqui, todos os métodos, né, de cabeça invisível meio que não vai funcionar. Vai estragar aí todo o processo. Então eu recomendo a vocês colocarem, né, o rosto padrão aí do Roblox. Aí depois que eu troquei o rosto, aí vocês vêm aqui, ó, em dimensionar, aqui no cantinho, né, em corpo, lembrando. Aí vocês clicam em R6, aí vocês mudam, vai aparecer essa mensagenzinha. Vocês clicam em mudar, aí vai tá carregando, carregando, e aí vai ficar essa coisa meio bizarra. Mas calma, que tem como arrumar esse negócio aqui, calma aí. Não se desespere se ficar desse jeito. Daí, depois disso, vocês vão em tom de pele, vão em avançado, vão em cabeça, trocam para a cor preta. Aqui, ó, essa bolinhazinha aqui. Aí, meu povo, vai ficar desse jeitinho que vocês estão vendo. Eu vou deixar em 3D, né? Vai ficar melhor pra vocês visualizarem, né, a cabeça do personagem. Ó, vai ficar desse jeito. Como vocês podem ver, tipo, tá bem camuflado. Porém, camuflado, meu Deus, a piada. Mas eu recomendo vocês usarem um cabelo que seja mais escuro, tá bom? Então, pode ser um azul escuro, tipo, aquele azul quase preto, né? Tipo, um preto azulado. Pode ser um castanho bem escuro ou um cabelo preto mesmo. Sabe, um cabelo que seja bem escuro. Como, por exemplo, se você não tiver Robux, né, provavelmente você não vai ter, né, porque se você tá vendo esse vídeo, talvez você não tenha tantos Robux assim como eu. Vocês trocam, por exemplo, por esse cabelo aqui preto, né, esse touca laranja com cabelo. Esse cabelo, ele é gratuito, então você não gasta nada, e ele vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Ele vai ficar bem camuflado, tá bom? Ele vai ficar bem escondido, né, digamos assim. E não é bom vocês usarem o cabelo curto, né, se for, por exemplo, esse cabelo aqui, ou esse daqui,
aqui não vai funcionar. Você precisa ter um cabelo comprido, né, como esse, porque, né, como eu já falei, vai esconder além da cor do cabelo, que já ajuda aí bastante na camuflagem dessas imperfeiçõezinhas aqui. Que no caso, pra você ter esse cabelo preto, né, aqui, você só clica em loja do avatar, aí você vem aqui, ó, em cabeças, aí você vem depois em cabelo, e aí você já procura boca laranja com cabelo, sei lá, aqui, ó, já apareceu. Nossa, mas apareceu um monte, né? Meu Deus, pera aí. Deixar aqui em grátis. Você filtra pra deixar em gratuito. E aí já aparece. Nossa, tem um monte de cabelo aqui. Meu Deus, tem um monte de cabelo. Nem sabia disso. Vocês podem até testar, né? Esses cabelos aqui mais compridos. Vocês podem ver se esconde bastante. Mas esse daqui funciona muito, né? Ele é gratuito. Meu Deus, ele ficou branco do nada, né? Uma coisa meio diferente. Uma coisa meio, né? Uma coisa meio gesso, né? Uma coisa, um conceito. Se vocês quiserem, vocês podem colocar um cachecol, né, no pescoço aí do seu boneco. Então, se você tiver algum cachecol gratuito, tem cachecóis que são gratuitos aí no jogo, você pode colocar também. Eu tenho esses dois aqui, mas eles são pagos. Então, usando o cachecol e o cabelo comprido, vai esconder muito. E aí, né, dá pra ver que você realmente tá com a cabeça invisível. E esse método funciona. Eu gosto muito desse método. Qualquer pessoa que fizer todo esse procedimento vai funcionar do mesmo jeito. E bom, essa foi a primeira forma aí, né, de vocês terem a cabeça invisível de graça aqui no Roblox. Outra forma, né, a segunda forma aí, né, de vocês terem a cabeça invisível de graça aqui no Roblox é de vocês terem, primeiramente, um personagem aqui do jogo, né, criado aí, chamado Junkbot, né, que é esse robozinho aqui, ou Lixobo, não sei como que ele aparece aí pra cada pessoa. Pra mim ele tá como Junkbot, um nome meio diferente. Pera aí, gente, que eu equipei o robô sem querer. Pera aí que deu ruim aqui. Oh, meu Deus do céu. Corta, produção. Corta que deu... Nossa senhora, deu tudo errado aqui. Cliquei sem querer no robô. Me equipei tudo. E aí, se você estiver se perguntando, ah, como é que eu vou comprar e tudo mais, é só você clicar aqui em loja do avatar e pesquisar por Junkbot normal, e ele já aparece aqui certinho. Ele é gratuito, tá bom? Lembrando que ele é gratuito. E bom, comprando esse robô, vocês vão aqui em corpo novamente, vocês vão em cabeças clássicas, claro. Vocês clicam na cabeça do Junkbot ou Lixobo, vocês vão equipar, né, a cabeça dele. Eu recomendo, gente, também vocês mudarem para este tronco aqui, né? Eu vou trocar o bracinho também. Por que que eu tô falando isso? A cabeça, né? Ela vai ficar mais escondida, vai ficar de uma forma que como posso dizer? Vai ficar de uma forma que vai parecer que você realmente está com a cabeça invisível, sabe? Por conta do tronco, né? Do boneco. Então, vocês trocando para este tronco vai fazer com que o boneco realmente, né, apareça que tá sem cabeça. Eu só preciso arrumar aqui, pera aí, rapidinho. Aí você deve estar aí me perguntando, ai, como vai ficar desse jeito? Essa coisa horrorosa com essa cabeça desse boneco, não com chifre, né, corno, desse jeito. Mas, meu Deus, que coisa horrorosa, deixa eu tirar isso. Mas o que que eu devo fazer? O que que eu devo, sei lá, fazer alguma coisa pra arrumar isso? Não tem como você diminuir a cabeça, né, do boneco. Meu Deus, tá uma coisa muito bizarra, tá só piorando. Vai ficar desse jeito? O que que eu devo fazer pra esconder a cabeça desse robô aqui? Então, vocês precisam de um cabelo, tá bom? Pra quem usa aí um cabelo comprido, sei lá, um rabo de cavalo no boneco aí, quem gosta de usar o personagem do Roblox com cabelo comprido e tiver, tipo, essa base, tá vendo que tem uma base aqui, ó, tá vendo? Uma curva, como vocês podem ver aqui, ó, tá vendo? Se o cabelo que vocês forem comprar aí no Roblox tiverem essa curvinha aqui, significa que ele vai tampar a cabeça do robô. Então eu vou experimentar aqui, né, só pra vocês verem, né, esse teste aí, pra vocês verem o que eu quero dizer, né? Então, como vocês podem ver, a cabeça do robô foi escondida, né, foi tampada. Então vocês usando um cabelo que tem essa base, essa curva, vai fazer com que esconda totalmente, né, a cabeça do Lixobo. Tem alguns cabelos aí, né, tem trança, tem cabelo que é solto, comprido, mas tem base assim, na, tipo, no cabelo, né. Então vocês podem usar a criatividade aí que vocês preferirem, mas eu recomendo que seja um cabelo que tenha essa base aqui e não vai ficar essa coisa horrorosa parecendo, sei lá, um ET Bilu. Meu Deus do céu. Recapitulando que vocês precisam deixar sempre em
R6, tá? Porque senão não vai funcionar. Então vocês vão aqui em corpo, vão dimensionar e deixam em R6, porque assim vai funcionar, né? Todos os métodos aí que vocês escolherem, é tudo certinho. Se nessa primeira etapa aqui você não tiver um cabelo, né, para esconder a cabeça do lixo bom, né, como falei anteriormente, se você não tiver o Robux, infelizmente eu acho que não tem nenhum cabelo que é gratuito aí no Roblox que tampe a cabeça dele, mas é meio gratuito entre aspas, né, porque você só compra, sei lá, você gasta 80 Robux, assim, 70 Robux, né, só com o cabelo para esconder a cabeça do lixo bom. E a terceira alternativa, né, para vocês terem a cabeça invisível aqui no Roblox, é, dessa vez não é gratuita, assim, mas ela é de um custo-benefício bom. Eu diria bom, né, pelo menos. É de vocês terem a cabeça desse robô aqui, que é esse Ataque dos Noobs, né, bem bonitinho o nome dele. Peraí que tá carregando, né, porque minha internet não tá colaborando. Eu vou deixar em 2D mesmo, porque não tá carregando mesmo, assim. Aí vocês compram esse robôzinho aqui, gastando 250 Robux, e aí vocês equipam, né, a cabeça dele, e se eu não me engano, você fica com a cabeça meio bugada, assim, né, fica uma coisa meio quadrada. Porém, se você equipar, né, a cabeça dele e você for lá em dimensionar, né, como mostrei anteriormente, então faz de conta que eu tenho, né, esse Ataque dos Noobs, né, esse robozinho. Aí, sei lá, eu fui aqui em corpo, vim aqui em dimensionar e eu deixei em R6. Claro, né, depois que eu equipei apenas a cabeça dele vai estar aqui, ó, em cabeças clássicas, né. Se você for comprar esse robô e for querer apenas equipar a cabeça dele, vocês clicam em corpo e vão aqui em cabeças clássicas. Aí vocês equipam e vão em dimensionar e aí vocês deixam em R6. Quando vocês deixarem em R6, a cabeça desse robô vai ficar um pouco mais pra baixo, né, vai ficar tipo no tronco aqui, ó, aproximadamente nessa região aqui, né, do tronco, tipo no ombro, assim. E aí depois vocês simplesmente podem tirar, né, tipo, vocês tiram o corpo do seu boneco, né, vocês tiram o corpo, né, que vocês estiverem equipando, e aí vocês deixam o corpo padrão do Roblox, né, que é essa coisa quadrada, e aí a cabeça, né, desse robô vai ficar escondida no tronco. Aí vocês só colocam um cachecol, usam um cabelo, assim, né, comprido, e é isso, sabe. Vocês podem fazer nessa terceira alternativa aí, pra deixar a cabeça invisível aqui no Roblox, né, bonitinho. Mas, infelizmente, nessa terceira etapa, nessa terceira forma aí, não é gratuito, né, vocês gastam aí um Robuxinhos, mas pelo menos não é tão caro quanto, né, se você comprar aí realmente o Cavaleiro Sem Cabeça. Mas tá aí uma alternativa muito boa também, que eu super aprovo, tá bom? Mas bom, gente, esse foi o videozinho de hoje, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, de conhecer as principais formas aí, né, os principais métodos aí, os mais relevantes aí, para que vocês tenham, né, a cabeça invisível, né, aqui no Roblox aí no seu personagem, para que você possa se divertir, né, para que você deixe o seu boneco, né, realmente do jeito que você gosta, do jeito que você quer ter ele, enfim, customizado aí do seu jeito. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né, espero que tenha ajudado aí a vocês. E se vocês gostaram desse vídeo, né, se esse vídeo aqui te ajudou de alguma forma, se você, né, aprendeu alguma coisa aqui com esse vídeo, deixa seu likezinho aqui embaixo desse vídeo, tá bom? É de graça, não custa nada, porque o seu feedback é muito importante, né, assim eu vou saber se vocês gostaram do vídeo ou não, ou se também se vocês querem, né, tipo, futuros conteúdos, né, futuros vídeos aqui no canal com temas semelhantes, né, se vocês gostam desse tipo de conteúdo aqui no canal, então seu feedback é extremamente importante, tá bom, nos vídeos. E também não esquece de me falar aí embaixo nos comentários desse vídeo, tá bom, se você gostou desse vídeo, enfim, me fale tudo aqui embaixo nos comentários do vídeo, se você aplicou, né, todos esses métodos aí para deixar a cabeça invisível no Roblox, se funcionou aí para você, se não funcionou, pode falar tudo à vontade aí nos comentários aqui desse vídeo, que eu vou adorar saber, eu amo quando vocês interagem nos vídeos, né, conversam, enfim, então pode falar tudo aí embaixo, tá bom, que eu vou amar saber. E também vou deixar uma playlist aqui de vídeo de Murder, né, de Murder Mystery 2 aqui no canal, que aqui no canal sempre tem vídeo de Murder, né, pelo menos atualmente, né, o que mais tem. Então vou deixar uma playlistzinha aqui na tela para vocês clicarem e verem, né, os outros vídeos aqui do canal. Não tem só vídeos de Murder, né, tem vídeos sobre Roblox, sobre como tirar o lag do jogo, enfim, tem vídeos aqui diversos, né, aqui no canal. Então vai lá assistir, tem muito vídeo bom, tá bom? Tem muito vídeo incrível, vai lá maratonar os vídeos aqui do canal, que assim você não vai perder nenhuma informação importante. E é isso, gente, muitíssimo obrigado por assistir esse vídeo, até a próxima, se cuidem e tchau, tchau, gente!